galerístico. É, eu não sei, viu? Bom, sejam bem-vindos ao canal do Gore. Estamos aqui em mais uma jornada pela cidade sem limites. Hoje eu peguei uma rua diferente, que eu peguei aqui, eu vou lá na rádio. Tô saindo do CA que vou lá na rádio. E eu espero que vocês gostem dessa nossa viagem. Eu vou por uma rua diferente só para não ficar mostrando os mesmos lugares para vocês, apesar da trilha sonora ser outra, né? Mas depois da vinheta, estamos de volta para a sequência do nosso vídeo aqui no canal do Gore. Já vai deixando seu like aí, hein? Você que tá gostando desses vídeos aí, tá vendo? Tá vendo o que acontece? Segura a vinheta aí, galera. Eu vou ter que sair do meio da rua pra ligar a moto, porque ela sempre faz isso comigo. Ah, meu Deus do céu. Pegou. Agora eu vou. Ruim é isso. Já veio a vinheta já? Já foi? Nossa, a moto morreu no sinal bem na hora de eu sair. Aí é complicado, né? Aí você tem que sair, ficar na sarjeta. Quem disse que eu nunca fiquei na sarjeta? É, fiquei na sarjeta. E na hora de sair ali ela não quis ir de novo. Mas é nóis, tamo junto. E eu tô indo aqui pela rua 15 de novembro. Eu não posso passar da rua que sobe, hein? Se eu passar da rua que sobe, lascou. Aí eu vou ter que subir Antônio Alves mesmo. Ah, já sei o que eu vou fazer. Não, não dá. Não dá. Dá? Não dá? Não, acho que não dá. Ô, gente, eu, que nem eu tava falando pra vocês, eu peço a vocês paciência, certo? Agora, vamos virar pra direita. Que nesse casinho aí, vamos subir. Eu não entendo minha moto, viu? Por que que tem hora que ela morre e tem hora que ela vive? Deixa eu ver aqui. É, tá certo o bagulho aqui, mas tudo bem, vamos que vamos. Vou pegar a Duque já, não, não. Vamos virar a esquerda aqui, vai. Vamos virar a esquerda aqui, vamos fazer um trajeto diferente aqui, porque senão vai coisar. É... eu peço paciência pra vocês, em que sentido? Nós estamos fazendo uns motovlog aí, então eu não tenho uma câmera daquelas própria pra filmar, tá? Eu filmo com o celular. Como meu celular é novo, meu celular tem uma imagem boa, ele filma em Full HD. Mas, apesar do suporte aqui também segurar, mas aí dá muito trabalho meu celular. Pô, aqui, ele é meio grandão, aí dá trabalho. Eu vou subir essa rua aqui, acho que daqui é São Martin, deixa eu ver. Não, essa não é São Martin não, mas eu vou subir essa mesmo. Aí não é pegador aqui em cima. Então, eu peço um pouco de paciência com vocês, principalmente com questão ao som, tá? Uma que eu não sei falar baixo, vamos ver se nós pegamos o sinal verde, não. É aqui a Duque, já não. É aqui que é a Duque, querida. Ah, não vai pegar, não. Aí tem que ficar acelerando aqui no sinal. Ai, meu Deus do céu. Olha o gás, 65 conto você vim buscar aqui, ó. 65 reais. Então, como o meu celular não é um celular de... como a minha câmera não é uma câmera própria... eu nem sei se essas câmeras próprias tem o alto-falante, tem o microfone, entrada, essas coisas. Os caras sempre fazem o esquema, põe a câmera e grava no celular, tá? Mas eu tô gravando direto no celular, então já enfio logo o microfone do celular aqui no negócio e já vai que vai. Anda seta, né? Não embaça. Chega alguém atrás aí, já vai querer entrar do lado errado, aí já vai complicar. Então muitas vezes o som não vai sair legal, até eu achar um padrão. Um lugar no capacete que coloca. Falar baixo eu não consigo mesmo, então não tem jeito. Eu não consigo falar baixo. Às vezes não é tanto que a gente não consegue falar baixo, né? Às vezes a tonalidade da voz da gente dentro do capacete dá um eco diferente. Aí, ó o grau daquele cara saindo de lá. Você que tá vendo que não vai subir? Aí vai ficar verde. Olha aqui. Tá vendo? É essas coisas que não pode, ó. Mas é fazer o que, né? Tá bom. Então, a voz da gente dentro do capacete fica meio coisada, né? Mas tá, ó, os carros tá tudo parado. Aí eu vou no corredor. Aí, dona, tá vendo? Senhora, mulher, querida, olha depois que tá no meio do negócio. Tem que olhar antes de entrar. Aí entra, vem uma moto rasgando aí, já pega ela, joga pra cima e já era. Aí tudo bem. Eu não gosto de travar lá, de novo. É, aqui tá beleza, deu tempo. Mas eu não sei porque que ela tá morrendo desse jeito não, hein. O tanque tá bufando de gasolina e eu pus aditivado, hein. Imagina se fosse gasolina dessas baleadas aí, desses postos rabiscados. Opa, tem um radar ali. Segura no radar. Segura no radar, Gore, querido. Ô Nilsuki, eu não sei se o Nilsuki tá vendo esse vídeo. Mas eu vou fazer o seu vídeo nesse final de semana.
de dia, tá bom? Vou fazer durante o dia, vai ficar um vídeo bacana. Não vai ter quase ninguém na rua, porque acho que o dia que eu vou fazer é um dia de pouco... É um dia de pouco trânsito, ó. Nós estamos passando em cima da Nações Unidas aqui, ó. Eu falei pra vocês já, olha as ideias. Carcado, de jeito, vai com Deus. Eu tô de boa. Eu não sei pra que sair costurando desse jeito, viu? Ah, mas tudo bem. Eu já vi caso assim do cara sair com... Ai, não vai dar tempo. De novo, eu vou ter que ficar acelerando aqui no sinal. Mas tudo bem, vai. Vamos ficar aqui. Ah, já passamos já? Não, já passamos do Becassim. Tem um hotel ali embaixo, já passamos dele já. Uma hora na descida. Eu acho que eu já falei pra vocês desse hotel. É, antigamente, na década de 80, de 90, quando vinha time de futebol jogar aqui, os atores famosos, cantores, essas coisas, os caras ficavam hospedados nele. Becassim. Becassim Hotel. Eu não sei se quando eu vim embora da rádio eu faço outro vídeo por outro lugar. Talvez eu faça. Vou lá pelo lado. Ó, o grau. Tá vendo? Antes de coisar, mano. Eu não gosto de fazer isso. Pode fazer isso porque vem alguém aproveitando o restinho do laranja e aí fica tudo vermelho. Tá tudo vermelho de sangue. Aí é complicado. Outra coisa que eu não gosto é de moto barulhenta. A minha é meio sossegada. E por que vocês estão parados aí no sinal verde? Eu queria saber. Ah, tá. Um foi entrar lá, o outro ia virar aqui e ninguém vai. Mas tudo bem. Tô sossegado. Que a Michelle Ponça falou pra mim ficar, pra mim andar devagar. A Ivanete falou pra mim devagar também. Mas eu não corro não, gente. Assim, claro, você acelera na via. Quando você não tem ninguém na frente, você vai que vai, né? A velocidade que pode, aí você vai embora. Mas eu não gosto de correr muito não, porque eu sou um cara meio... Eu sou sossegado. Eu gosto de andar de moto. Eu acho gostoso. Eu tenho prazer em andar de moto. Mas naquela, né? De boa, sossegado, olhando. Eu gosto de dar seta. Eu gosto de parar no sinal vermelho. Eu não vou antes de ficar verde. Tem hora que vai, né? Você tá vendo que não vem ninguém, aí você vai. Eu queria saber por que que você tá afogando, filhota. O que que tá acontecendo? Nós não já conversamos? Você não disse que ia se comportar bem nos vídeos do Gore? Dá certo, que eu vou virar ali. Aí. Ou podia fazer um carro, né? Você vai virar assim, você já imaginava em virar, o carro já dá seta, porque se depender... Ai, mudou. Aqui tinha um negócio de vender pneu. Novo endereço, Rua Araújo Leite 1670. É, foi mais pro centro da cidade. Vendia pneu, bateria, eu nem sei como é que chamava. Como é que chamava? Celso Pneus Multimarca, é certo. Tinha um cara lá na rádio que falava assim, eu já falei pra vocês já, né? Celso Pneus Multimarcas. Então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Deixe seu like aí no nosso vídeo. Também deixe seu comentário. E como eu disse pra vocês, eu peço que vocês tenham paciência até a gente chegar aí num padrão certinho pro canal, pra fazer os nossos motovlogs. Com o tempo, tô dando certo, caminhonete, você não vai poder passar aqui do meu lado, hein? Com o tempo, claro, a gente vai poder fazer mais vídeo, pra vocês, mostrar mais lugares da cidade. Eu já tenho duas dicas de vídeo já pra mim, ó, de novo. Um vídeo é mostrar a Duque de Caxias em toda a sua extensão pro Nilson Sukita. E outro vídeo, eu vou sair de casa e vou lá na casa do Nilson Amorosini. Ele falou pra mim lá na casa dele, pra mostrar o gás. Eu não vou mostrar o gás, eu vou lá na casa dele. Já era, é nóis. Nilson Amorosini é meu ouvinte querido, grande amigo, irmão, camarada. Eu gosto muito do Nilson Amorosini. Chico no último. Vamos que vamos. Esse é o Jefferson Porteiro da Vila Vicentina. No dia do vento, eu não sei se eu mostrei pra vocês que tá cheio de manga aqui na rua, no chão. É, tá cheio de manga. Eu ia fechar o vídeo lá atrás pra não ter que chegar aqui, mas está aí ainda, né? Nem sei se os caras do esporte já foram embora já. Acho que já foi já 7h10. Não vai ficar marcando, vai ficar fazendo o quê, né? E essa moto minha, eu ainda não troquei o farol. Vou trocar o farol. E é isso daí. Muito obrigado pela presença. Já falei pra você deixar o like. Você já deve ter deixado o like. Não é possível você chegar até aqui no vídeo e não ter deixado o like, hein? E depois se quiser fazer algum comentário aí, fica à vontade. Você deixar um comentário aí, depois eu vou visitar o seu canal. Ok? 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 Ó, eu vou parar de acelerar. Vamos ver se ela vai... Ah, vai morrer bonito. Eu acho que eu tenho que aumentar a marcha lenta dela. A hora que ela morrer, nós fechamos o vídeo, hein? Aí eu vou parar de acelerar. Faz ideia. Olha as ideias. E agora, você não vai morrer não, sua jararaca? Hein? Não, né? Ah, deixa você comigo. Eu pego você ainda. Vou desligar. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.